Na semana passada, eu postei aqui no canal, depois de quase um ano, um vídeo de contratos de troca. E o feedback foi excepcional. Ultrapassamos os 10 mil likes em menos de 24 horas. E eu prometi naquele vídeo que, caso o feedback fosse muito bom, eu iria trazer outros vídeos de contratos de troca. E cá estou eu, hoje, em busca da AK-47 Azimov. Se você deseja comprar skins de CSGO por um valor muito mais barato, acesse agora a Blake Store, a loja mais barata de skins de CSGO do Brasil. Utilizando o cupom CACHORRO na hora de fechar a compra, as suas skins ficam mais baratas ainda. Blake Store, o link da loja está na descrição. Segue a caldo cachorro. E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Ian. E seguinte, pessoal, como eu já adiantei para vocês, hoje é mais um vídeo de contratos de troca. Que no meu último vídeo de contratos de troca, né, eu fui em busca da AK-47 aquecimento de aço Blue Gen. Veio uma AK-47 aquecimento de aço, porém, a gente não perdeu tanto dinheiro, a gente ficou praticamente na mesma. Só que a gente não teve aquele lucro esperado. Hoje eu estarei fazendo 4 contratos em busca da AK-47 Azimov. E é por isso que eu peguei, ó, um monte dessa UMP momento, porque ela é da mesma coleção das imóveis, né, e tudo mais. Pra quem não sabe o que é um contrato de troca, é basicamente quando você troca 10 skins de uma raridade por apenas uma outra de uma raridade superior. Então, assim, é algo arriscado, não é sempre que você lucra, afinal de contas, você vai trocar 10 skins por uma. Tem que tomar muito cuidado, porque tem muito contrato aí que, mano, só faz você perder dinheiro. Nos contratos de hoje, por exemplo, eu vou colocar em cada contrato 3 UMP momento, ou seja, eu terei 15% de chance de pegar uma AK-47 Azimov, 15% de chance de pegar uma Alp Neonor. Porém, eu também vou colocar 7 dessa skin aqui, ó, cano curto, princesa das terras dadas. Então, assim, colocando 7 skins desse cano curto aqui, eu terei 70% de chance de pegar ou uma SSG Fogo Dragônico ou uma M4A4 Estraga Prazeres. Estraga Prazeres. Assim, essas skins não me darão lucro. O objetivo mesmo é a AK-47 Azimov. Ela é mais cara que a Alp Neonor, ela é mais cara que a M4A4 Estraga Prazeres e ela é mais cara que a SSG Fogo Dragônico. Então, vamos que vamos. E eu também peguei aqui duas skins bônus, que são essas duas aqui, ó, cano curto, devoradora, que elas fazem parte da coleção da Horizon Case. E aí, se eu colocar um cano curto desse no meio do contrato de troca, eu vou ter, tipo, 5% de chance de pegar uma AK-47 Neon Rider, que não é ruim. É até que bom. O foco é as Azimov, mas se vier uma Neon Rider, não vou reclamar. Lembrando, pessoal, que caso você queira fazer um contrato, as 10 skins têm que ter o mesmo exterior. Ou seja, se uma for Factory New, você tem que ter também outras 9 skins dessa raridade, da raridade rosinha, e todas Factory New, demorou? Então, fica aí o alerta. E ó, vamos fazer o seguinte, vou fazer aqui os contratos. No final, eu pego alguma skin aí e faço um sorteio pra vocês. Mas o sorteio só acontece se o vídeo ultrapassar 10 mil likes em menos de 24 horas. Então, explode o like e deixa o like também. Mesmo que você não queira participar do sorteio, deixa o like, porque eu só vou trazer outros vídeos de contrato de troca caso esse daqui tenha um feedback excepcional. Então, explode o like. Começando aqui, pessoal, vamos lá. Vou colocar, pra dar sorte, primeiro a umpzinha. Agora eu vou tacar 7 desse lindo cano curto. Vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E agora eu vou tacar mais 2 da ump, mano. Pronto pra trocar. Por favor, vem uma casa imóvel, cara. Putz, já começamos mal, mano. Começamos mal. Não foi do jeito que eu queria, mas tudo bem. O cabelo tá muito grande, cara. Desculpa. Eu preciso cortar essa bagaça velha aqui. Mano, eu queria evitar os itens dessa coleção das luvas. Então, eu acho que seria bom eu dar uma investida nesse cano curto aqui pra ver se vem pelo menos uma AK-47 Neon Rider. Então, vamos lá pro segundo contrato. Lembrando que são 4 contratos. Rezem por mim. Rezem por mim, de verdade. Vamos lá. Vou usar como contrato. Agora eu vou, mano, logo colocar aqui, ó, uma umpzinha, com a outra umpzinha. Agora eu preciso colocar um monte desse cano curto. Pelo amor de Deus, isso aqui é algo que deixa, assim, você muito elétrico, muito nervoso. Calma. Falta uma ump. Deixa eu remover. Mais uma umpzinha. Ah, mano. Que é isso, cara? Que coisa chata, mano. Deixa eu ver o float dessas bagaças, velho, aqui, mano. Essa primeira aqui é Field Tested, com um float 0.16, então tá um float bom. E essa segunda tá com um float muito bom também. Quase uma Minimal Air. Não, essa veio Minimal Air, cara? What the fuck? Essa daqui veio Minimal Air? Não é possível. Oxi, veio Minimal Air, como assim? É porque o float devia estar muito bom. Que da hora, veio Minimal Air, pelo menos. Cara, eu quero tudo. Menos outra SSG dessa, nem uma M4A4. Vamos começar fazendo agora Versa. Eu vou começar colocando
o cano curto, usar no contrato de troca. Então vamos colocar aqui dois cano curtão. Agora eu já vou colocar, mano, três de uma vez dessa UMP, sem medo. Posso colocar também essa M41S. Eu posso utilizar e colocar um, mano, eu vou deixar esse cano pro último contrato, porque eu já fiz dois. Vou gastar aqui todos esses cano curto, pelo amor de Deus, mano. Vem agora uma K47 Asimov. Eu, mano, não vou nem olhar. Eu vou fechar o olho, eu vou pagar de Wavezão aqui, vai. Eu tenho um probleminha. Ah, não. Não é de todos os males, mas não é o que eu queria. Não é o que eu queria. Esse é o problema. Não é o que eu queria. Veio testado em campo. Deixa eu ver o float. Float ruim pra mandar real, bem ruim. Ai, mano, não é o que eu queria, mano. De verdade, não é o que eu queria, não é o que eu buscava. Mas fazer o quê? Temos que aceitar. E agora a gente tem a nossa última oportunidade. Então, por favor, mano, vem uma K47 Asimov. Eu não peço mais nada. É só uma casa imóvel. Não é difícil. Taca isso tudo. Taca essas um que louca aqui. E, assim, eu posso fazer uma loucura. Qual é a loucura? Se eu colocar essa Desert Eagle aqui, eu tenho 10% de chance de pegar uma Alp descarga elétrica. Talvez valha a pena, só pra eu não correr o risco de pegar, sei lá, uma SSG-8. Mas é arriscado. Eu gosto de correr risco. Vamos pôr. Ela é nova de fábrica? Por que eu consegui colocar ela nova de fábrica? LOL. Estranho, ela é nova de fábrica, eu consegui colocar. Tá, eu acho que eu passei uma informação errada pra vocês. Eu acho que dá pra colocar de qualidades diferentes, porque ela é nova de fábrica. Isso aqui é testado em campo, tudo testado em campo, e eu consegui colocar um item nova de fábrica. Posso colocar um minimal wear também, eu não tô entendendo o que tá acontecendo aqui. Tá um pouco confuso as coisas, mas tudo bem, né, fazer o quê? E vamos colocar mais uma e sem enrolação. Ah, Neonor, não foi ruim. Eu preferia a descarga elétrica, seria a mais útil. Essa daqui, ela veio minimal wear, então calma, talvez não tenha sido tão ruim. Mano, eu acabei de aprender uma coisa nova aqui com vocês, eu não sabia que podia colocar de raridades diferentes, de exteriores diferentes. Eu realmente não sabia disso, mano. Mano, eu realmente não sabia disso, eu tô até um pouco surpreso, mas... Enfim, vamos equipar aqui a skin. Ó, vou equipar aqui essa AWP. Tá minimal wear, o float tá razoável, tá na média. Então vamos equipar aqui só pra ver como ela é. E vou equipar também essa Desert Eagle. Ó, vamos fazer o seguinte. Se esse vídeo, como eu já disse, ultrapassar a meta de... Qual foi a meta que eu coloquei? Mano, vou colocar uma meta louca aí. Se esse vídeo ultrapassar 15 mil likes, em até 24 horas eu vou sortear para vocês, ó, essa Desert Eagle, código vermelho, Field Tested. Uma skin bonita, só muda o brilho. Então a Field Tested é praticamente igual uma Factory New. Pra quem quer uma skin da hora aí, mano, pega essa Desert Eagle aqui que tá nice, velho. 15 mil likes, vocês conseguem isso muito fácil. De verdade, muito fácil mesmo. Para participar do sorteio, vocês têm que basicamente se inscrever no canal, deixar o like nesse vídeo, né? Tem que deixar o like, obviamente, para bater 15 mil likes em até 24 horas. E comentar dicas de outros contratos que vocês gostariam que eu fizesse aqui no canal. Contrato de Dragon Lore, Medusa, de Poseidon, mano. Comenta aí um contrato de troca e eu posso estar trazendo sim aqui no canal. Demorou? Agora vamos ver essas skins aqui lá dentro do game pra ver se elas estão bonitinhas, né? Pelo menos. Então vamos lá, pessoal, já estamos aqui no CSGO. Essa é a Desert Eagle, código vermelho, né? Field Tested, o float não tá bom. Mano, eu gostei bastante dessa skin. Ela combinou demais com a minha luva e com a minha faca, né? Com esse kitzinho vermelho. Eu ainda prefiro a Blaze, obviamente, mas sei lá, talvez eu possa ir atrás aí de uma código vermelho Factory New Star Trek só pra combinar com essa luva e com essa faquinha, que acho que vai ficar da hora. Essa daqui que está aí em minhas mãos, assim, ela é minha agora, mas ela pode se tornar de vocês. Eu já disse, é só deixar bastante like nesse vídeo, porque com 15 mil likes em menos de 24 horas, eu vou sortear essa skin pra vocês. Curti, é daorinha, é bem daorinha. E aqui também temos, pessoal, a Alp Neonor Minimal Wear. Com certeza foi o item mais caro que eu ganhei, né, nesses 4 contratinhos que eu fiz. Foi o que me consolou, né, eu queria realmente a 47 Asimov, mas esse item aqui me deu uma consolada. No total, pessoal, eu gastei 150 dólares. Essa skin aqui, ela custa uns 100 dólares. Aí, se você for somar a código vermelho com aquelas duas SSGs Fogo Dragônico, sei lá, talvez tenha pago, mas eu acho difícil. Eu acho que, na real, eu perdi grana mesmo. Não valeu tão a pena. Mas eu estou gostando bastante de fazer contratos de troca. O vídeo da K47 Aquecimento de Aço Blue Gen deu um feedback muito bom. Sexta aqui também tiveram um feedback muito da hora. Eu com certeza estarei trazendo outros vídeos, né? E, mano, quem sabe eu faço um vídeo buscando a Dragon Lore por contrato de troca. Seria muito louco, seria espetacular. Não só a Dragon Lore, pessoal, mas também tem contratos de troca para outras skins muito legais, como, por exemplo, a Glock Fade, a 47 Imperatriz, a própria 47 Neon Rider, mano. Diversas skins. Tudo vai depender só do feedback de vocês, então explode o like.
explode o like, porque eu quero trazer mais contratos de troca aqui do canal, mas pra isso eu preciso do feedback da galera aqui do canal do Cachorro 1337, demorou? E é isso aí, galera. Lembrando que eu posto vídeos todos os dias às 19 horas, então se inscreva, ative o sininho e passe aqui todos os dias nesse horário, né, por conta própria, pra não perder nenhum vídeo, porque assim, não é sempre que o YouTube manda o vídeo pros inscritos, então por conta própria eu peço que você, por favor, passe aqui todos os dias nesse horário, pra não perder nenhum vídeo, demorou? E é isso aí, rapaziada. Eu e Rian vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo do canal Cachorro 1337. Falou!